Muito boa tarde, meus amigos. Cá estou de novo para mais um programa, a bombá-los todos como sempre. E hoje vamos então falar do remake do Red Dawn. Ora, o filme chama-se Red Dawn, tem o mesmo nome, só que é interpretado aqui e protagonizado pelo Chris Hemsworth e o resto da turma toda. Bem, eu não desgostei deste filme, além de muita malta não gostar. Mas eu até gostei, isto é realizado por este gajo Dan Bradley, é de 2012, o filme foi tipo adiado vezes e vezes sem conta, porque os gajos não tinham gostado muito disto, isto é contra os norte-coreanos, em diferença com os outros que eram cubanos e russos. Depois temos Chris Hemsworth, Josh Peck, Josh Hutcherson, Adrienne Palicki, Isabel Lucas, Jeffrey Dean Morgan, Connor Cruz. Bem, tem aqui muita malta conhecida. Vê-se aqui pelos nomes todos e pelas carinhas deles todos aqui. Tem um bocado de guerra. Tem guerra boa à brava. Eu gostei à brava. Para mim é como se fosse o 2, só que é uma diferente era. Tipo, uma cena totalmente diferente. Bem, a nível de extras só traz o trailer, não traz mais nada, infelizmente. Não tem legendas em tuga, só tem espanhol. Mas eu comprei porque gosto e queria ter, né? E então é assim, Chris Hemsworth, Josh Hutcherson e Isabel Lucas vão cheios de arsenal numa explosiva aventura. Ok. Os cidadãos de Spokane, Washington, acordam uma manhã com uma invasão de paraquedistas que começam a fazer um ataque surpresa à sua cidade. E aqui a outra era, começavam quando eles estavam nas aulas. Este começa na cidade, logo uma grande guerra. Depressa, a cidade inteira fica sob o controle inimigo, mas um grupo de corajosos adolescentes decidem lutar contra eles numa grande guerra sem limites. Depois estes putos vão-se autotitular Wolverines, como toda a gente já conhece e já sabe, e vão lutar contra os norte-coreanos com bazucas, com RPGs. É só guerra, é mesmo, há patrão. Gajos com triangulares a varrê-los todos e a limpá-los todos à patrão, e eles a querem de escadas e varandas e o canego. Os norte-coreanos todos com o canego. É guerra de princípio ao fim. E eu era bem bom. Há muita malta que não gostou. Action-packed. Depois te diz aqui action-packed. Total intenso. Tem cenas mesmo brutais. E também entram russos lá mais para o fim um bocado. Mas pronto, foi-se o martelo a expelir com eles todos. Neles todos. É guerra de princípio ao fim. Tem um grande twist este filme que eu não vou contar, porque há sempre gente que nunca viu. Isto é até está a dar no Hollywood, acho eu. Eu acho que vi isto no Hollywood. O filme é muito bom. Pá, agarra muito bem. Welcome to the home of the brave. Tipo, tem várias taglines a puxar isto mesmo ao máximo. O filme é fixe. Tem um bom elenco. Agarra de princípio ao fim. Tem lá um gajo norte-coreano muito mal, que é tipo o boss lá daquilo. Até chegar um outro general. Que acho que começa a falhar, começam a morrer todos. Só sei que há putos que vão lá, largam bombas nos sítios, basam e dizem assim, está na hora de ativar aquilo. Ativam, vai tudo pelo ar. Arrebentam com os norte-coreanos todos neste filme. Marrei. E eu claro que gostei, né? É fixe e agarra muito bem. Pronto, não é tão bom como o primeiro, que o primeiro é um clássico de 84, com um elenco de luz. Este também tem um bom elenco, agarra bem, e aí está. Red Dawn, guerra na cidade lá de Washington, é bombá-los todos. Os gajos querem libertar a cidade, no fim lá libertam e arrebentam com eles todos, mas morre muita malta. Mas pronto, não vou-me adiantar mais, porque há sempre gente que nunca viu. Por isso de mim, da turma toda, nós nos despedimos em alta como sempre. Grande abraço e até ao próximo programa. Fiquem bem.